Oi galera do YouTube, eu tô fazendo mais um vídeo, só que agora é de Angry Birds Rio, né? Então, pra quem não conhece, pra quem quer conhecer, baixe no Play Store. Se você quiser Angry Birds só, ou se quiserem, se inscrevam, beleza? Dê um joinha no vídeo, se inscrevam no canal e vamos lá pro vídeo. Vou continuar nesse. Nossa, só no último. Tão rápido. Oh, gente. Esse é bem difícil, tá? Esse é muito difícil. Queria que aparecesse esse negócio de dica. É que tem como você aparecer negócio pra você ganhar dica. Meu Deus. Ele não morreu. Ah, desculpa, galera. É que eu tô colocando o dedo. Por isso que eu gosto de tirar a câmera. Deu, galera? Bora. Ó o que isso faz. Ó, galera. O outro, ele foi e jogou reto. Esse aqui, ele não é novo pra mim. Ele solta um ovo. Explode tudo. Eu gosto dele. Mas eu gostaria deste. Tá, galera. Esse é o melhor de todos. Pronto. Que coisa chata. Que raiva. Não quebrou. Ah, não. Esse vai quebrar. Esse vai. Agora vai. Bora ver. Morreu. Não. Ah, não. Não. Tá. Isso é ruim demais. Mesma coisa. Coisa de antes. Ah, não derrubou nada. Vamos ver o que vai acontecer. Vamos mudar de posição isso daqui. A gente, vou deixar nesse canto aqui, que é melhor. Beleza? Tem aquele de baixo ali. Que eu vou ter que fazer alguma coisa com ele. Ai, não tem como trocar. Morreu. Yes. Falta um, galera. Pronto. Yeah! Aê! Ganhamos. Pam. Ah, essa daqui foi bom. Quando são demais, recorde. Toda fase tem recorde. Toda fase dá um a mais. Tá. Vou tirar essa tela aqui, beleza, galera? Beleza? Então, galera. O que eu faço? Tô pensando. Onde é que eu ataco primeiro? Ah, já sei. Ó, sigam a minha dica, ó. Eu tô apontando aqui. Sigam ela que ela é muito boa. Assim. Yes. Nossa, matou. Mas achei que ia tirar essa aqui, ó. Essa dinamite. Mas vamos tentar de novo. Nossa, ninguém ia conseguir. Quebrou, tá.
Mas eu tenho que quebrar esse daqui agora. Com este. Nada. Olha como isso é danadinho. Não tem como eu destruir nada ali. O macaco tá em cima. Perdi, galera. Os macacos... Olha o que acontece quando eu perco todos. Eles riem, ó. Olha aí, ó. Olha isso, galera. Não é feio? Macaco feio. Não perdi, não. Agora eu vou ganhar. Nossa. Se eu vou jogar, eu tenho que acertar. Newton. Nossa. E eu tenho uma ideia sensacional. Mas para essa ideia funcionar, tem que acertar aqui. Beleza. Já foi. Ó a pontuação lá em cima. Para acertar aqui em cima. Então... Não foi. Beleza. Já que não foi. Meu Deus. Tomou. Agora tem que acertar. Ah, não. Perdi. Perdi. Bora de novo. Vamos passar essa fase que dá. Tá bom, bora. Beleza. Perdi. Perdi. Beleza. Bora lá. Tá bom. Ah. Nossa. Perdi. Só de um. Como é que... Meu Deus. Como é que eu acendo aqui? Ah. Muito fácil. Só eu matar primeiro aquele. Eu já sei como. Agora vai, galera. Agora foi. Cai. Ah. Tá bom, beleza.
Impossível, eu tenho que acertar aqui. Mas eu fiz errado. Tá difícil. Tá, vou tentar a última vez. Não fez nada. Foi. Agora, último. Ah, não, só o último. Perdi. Eu perdi. Perdi, tenho 3, 4. Tem uns 4 para matar, mas não matei nenhum. Eu tenho que acertar aquele dali. Eu gosto disso. Ó, usei. Eu tô com isso. Não faz nada, tá, galera? Isso é só pra mira. Melhor vocês não usarem. Pra quem já baixou o jogo. Matei um. Eu acho melhor eu não acertar ali. Mas sim acertar aqui. Mas se eu for acertar aqui, eu não vou ajudar em nada. Tem que matar. Yes! Não! Meu Deus. Au. Isso dói. É muito chato. Meu Deus. Sobrou mais nada. Nada, nada, nada. Meu Deus, ganhei 100. Obrigada. Episódio concluído. Aqui está a sua recompensa. 50. Quer ver? Quer? Não. Eu já terminei o episódio. O episódio é... esse aqui, ó, viu? Já terminei. Ó, galera. Esse vídeo vai se encerrar. Eu fui jogar só um pouco aqui. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Falou!